gente vai... É, vou fazer aqui uma live, né? E vou... Não vou ensinar, mas eu vou dar dicas de como jogar no modo extremo. Vamos lá? Tô jogando no modo extremo, vou jogar baixa confirmada, certo? Vamos procurar uma salinha. Hoje foi rápido, hein? Agora 8h20 da manhã. Foi bem rápido até de encontrar uma baixa extrema. Na sala. Então a minha classe é essa aqui, ó. Eu tô usando uma pacificadora. Tô usando peso leve, fantasma, oportunista, destreza e três equipamentos, que é mira laser, mira reflex e porta munição. Lá embaixo eu tenho sede de vantagem e atirador primário. Então, aqui, ó, a gente aqui não tem o mapa, não temos também quanto de munição temos ainda no pente, tá? Ó, meu amigo se meteu no meio, eu acabei matando ele. Então, tecnicamente, a culpa não foi minha, tá? Mas aí, se você matar muito seus amigos, você acaba sendo quicado do jogo. Então, assim, pessoal, aqui no modo extremo, você tem que tomar muito cuidado pra não dar tiro no seu amigo e não tomar tiro dos amigos também. Pô, mosquei, fui andar pelo meio da tela. Outra coisa que é bom de você ver no extremo é nunca ande pelo meio do mapa, que nem eu acabei de fazer ali, tá? Porque aqui é dois tiros, você acaba sendo morto. Então você tem que sempre tentar, né? Olha lá, lá em cima. Puta que pariu. Olha lá, eu fui chutado e eu acabei matando duas vezes o meu amigo. Então vamos procurar de novo, tá? Entendeu? Tem que tomar muito cuidado, porque quando eu fui atirar no cara lá em cima, o cara passou na minha frente com tudo. Então isso acabou me ferrando, né? Vamos dizer assim. Olha, em stand-off, o pack, a classe vai ser a mesma, tá? Então, vamos lá, vamos... Sempre tem alguém lá em cima, agora não tem. Então aqui é bom, quando você for jogar baixa confirmada, usar um Vant, né? Um Vant. Eu aconselho que Vant de resposta não, porque o Vant de resposta ele só vai funcionar quando o cara tiver um Vant no alto. Você não vai ficar esperando, tipo, alguém do outro time ter um Vant no alto, né? Pô. Ninguém, mano. Distância. Então eu carrego, por isso que eu vi ali. Eu não vou ir pra cima porque uma escudada daquela já me mata. Então eu não vou arriscar tentar matar aquele cara. É uma baixa confirmada. Delícia. E também outra coisa, pessoal, quando vocês matarem, só peguem as tags se você tiver certeza que vocês vão conseguir. Ficar vivo, tá? Porque aqui é assim, quando você mata um cara, cai uma tag. E normalmente... Ah, morri. Então, normalmente, quando você vai atrás da tag, já tem um cara mirando, esperando você morrer. Entendeu? Então, fica muito esperto. Aqui o meu amigo pegou todas as tags. Matei as duas, peguei as duas tags. Ah. Carreguei, vamos voltar pro jogo. Então, aqui eu não gosto de ficar parado, tá? Então, se você for ver por certo lado, o Ghost aqui, ele só é válido, só funciona mesmo, é funcional quando você, quando seu amigo, quando o inimigo solta o Vant, tá? Ó, peguei aqui um paradinho, soltei o Vant. Então, o Vant, eu sempre tô de Vant, tá? Principalmente no modo extremo, mas o Vant eu acho que ele é essencial. Porque, tipo assim, o Vant ele é um... Você tá ajudando a sua equipe. Ó, vou matar aqui, quer ver? Vai pegar, então eu vou ficar só dando cover. Ele hackeou essa caixa. Bem espertinho ele, né? Ah, galera! Eu tô 9/2, o cara me dá um tiro de bazuca. Pelo amor de Deus, né? Vamos lá. Mas aí é normal ter um zumbinho desse, tá? Ninguém não, olha lá. Ele foi pra cima da minha tag, eu sabia que ele ia. Ah! Quase, quase, quase. Então, 11/3. Então, é aquilo que eu disse. Não corre pelo meio da tela, pessoal. Vamos indo mais pelos cantinhos. Vai mais aonde você sabe que os caras estão camperando. Porque, no modo extremo, é até normal eles terem alguns campers, tá? Mas, nada que impeça a diversão do jogo.
O jogo continua bacana. Ó, o cara tá parado. Então aí, isso que é o mais delicioso de jogar modo extremo, entendeu? Porque o cara parado, tipo, ó, ele entrou na minha frente, foi meu amigo. Eu não tive culpa. Ah, eu não vi, eu ia virar. Então, ali o meu amigo entrou na minha frente. Então, isso vai acontecer muito com vocês. Cada amigo que vocês matarem, você perde 100 pontos. Tá? Então, toma cuidado se você quer ter um pouquinho de ponto aí. Ó, tinha um cara ali em cima. Eu vi você. Tô sentindo seu cheiro. Vamos lá. Sumiu. Era um mágico, um Mr. M, né? Oh, atrás. Nossa, 12/5. Vamos lá. Opa, quase senti no meu amigo, nossa. Tô assustado, pessoal. Ah, olha, ó, parado, gente. O cara só esperou eu passar ali. Então isso é o mais ridículo de tudo, tá? Olha lá. Agora eu fiquei bolado, tô indo pro meio da tela. Moscão. Vamos lá, de boa. Uma baixa confirmada. Então essa mira laser é bem útil, tá? Então, você que, pô, não tem uma mira muito boa, a mira laser, a mira passou no cara, você pode sentar a bala, velho. Você não fica com dó, não. O oportunista é bom também, porque, pô, você sempre vai ter... Olha que legal. Sempre vai ter munição, né? Uma baixa confirmada. Avance abafando órgãos. Uma baixa confirmada. Uma baixa confirmada. Aí o meu amigo me matou. A melhor coisa que tem é isso, tá? Os caras... O seu próprio amigo te dá uma bazucada no meio da cara, como foi o meu caso ali. Então tem coisa melhor, não tem sensação melhor do que isso, tá? Ó. Pô, vi que tinha um defensor, mas a defensora era do meu time, aí eu acabei moscando. Fiquei com medo que você fosse do outro time lá. Matou, ficou parado. Não fiquem parado. Matou, corre pro jogo. Porque eu, se eu morro, eu volto onde o cara me matou. A chance dele estar me esperando é bem maior. Eu não gosto de usar aquele... Aquela classe que diminui, né? Quantidade de pontos que precisa pra pegar um. Ai, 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 ai. 20/9. Pô, errei. Eu ia dar um headshot na cabeça dele. Ah, headshot é na cabeça, né? Headshot é. Tomamos o controle. Gente, esse cara de escudinho tá muito chato, velho. Baixa confirmada. Baixa negada. Pulou. Eu uso aqui a sensibilidade do meu controle é 14, tá? Eu já tô acostumado desde o Call of Duty Modern Warfare 2. Oh, que susto. Caralho, quase sumi meu próprio amigo. Baixa confirmada. Ihu! Avante aguardando ordem. Levei o time ali, hein, pessoal. Veio o time, mas eu quero aquelas medalhinhas, porque a medalhinha... Inimigos destruíram seu van. Pegar, ó. Baixa confirmada. Eu vi no mapinha que os caras não estavam perto, então fui pegar minha medalhinha de boa. Os caras destruíram meu van, foi bem rápido. Baixa confirmada. Pô, peguei a baixa do meu amigo. Tá, eu peguei porque eu sou safado mesmo, que eu vi que ele tinha matado, mas aí passei direto. Putz, pô, travou ali, galera. Quando eu fui virar pra dar um tiro, travou. Atrás. Baixa confirmada. Baixa confirmada. Alguém deu tiro aqui, hein? Continua impressionando,
Pô, dei na cabeça do cara e não morreu. Mentira, hein. Ô, oh, mentira. Que isso, eu ia deitar e atirar ao mesmo tempo. O cara conseguiu. O pacificador, ela é uma arma que ela não tem a cadência de disparo dela é menor, tá? Então é por isso que algumas vezes quando eu vou tentar dar drop shot, como foi o caso ali atrás, eu acabo perdendo. Por quê? Porque a cadência dela, a velocidade que os tiros dela saem da arma é muito devagar. Então isso interfere um pouquinho. Uma arma boa pra você trabalhar com drop shot é a Scorpion. Scorpion é excelente, a cadência dela é muito alta. Se você colocar dois equipamentos nela de estabilidade na arma, vai ficar muito melhor, tá? Opa! Respawn daqui é o melhor, hein, pessoal? Falar pra vocês, não tem respawn melhor. Então, ó, pra vocês verem, eu entrei no meio da partida tecnicamente, eu fiz 30/17. Então, assim, vamos. Ó, o último foi o meu, hein, pessoal? Olha lá, olha lá, olha lá, olha lá. Excelente. Então, 30/17, o melhor da sala fui eu, até um aqui, mestre dos prestígios, e não conseguiu, né, ficar no topo. Então, assim, usem essas técnicas, joguem mais pelos cantos. Não tô pedindo pra copiar minha classe, mas tentem sempre usar classes que te ajudem, que você não tenha que ficar correndo pelo meio do mapa que nem um desesperado, certo? Eu já fui noob, eu sei como é que é isso. Não corram pelo mapa, então sempre lateral, não camperem, isso é muito, Eva, dá um like e que valeu, galera. E é isso aí, quem gostou do vídeo, se